estreando através das cortinas a série Sertões, Sons e Imagens. Projeto Veredas e Rimas da Caatinga na Arte de Conviver com o Semiárido. Raízes Nordestinas, moro em Poço Redondo, e o nosso espetáculo, ele traz os temas da agroecologia, traz o tema da convivência no semiárido, a questão de gênero, a mulher participando, tanto de reuniões, quanto até na vida do próprio companheiro, decisões, traz também o tema do jovem estar trabalhando no campo, de estar resistindo, fazendo cultura, porque muita gente pensa que não é possível viver no semiárido, principalmente na região onde eu moro, no Alto Sertão do Sergipe, mas que é sim bem possível, lá é bem produtivo, e nós temos muitas e muitas riquezas. Vamos conhecer agora os nossos bastidores. A vida refloresceu, refloresceu, a vida refloresceu, a vida refloresceu, a vida. Que bom! Eu sou Jaqueline, né, faço parte do Raízes Nordestinas. O espetáculo Segredo do Poço Redondo é um espetáculo que fala sobre a realidade do semiárido, sobre as tecnologias do semiárido nordestino, que fala sobre a resistência do camponês no campo, né, sobre as possibilidades diversas que existem do agricultor familiar, do camponês sobreviver, né, da roça e do seu alimento do campo, do alimento saudável. E nós somos um grupo de jovens que a gente tem uma meta, né, nossos ideais, é a gente cultivar realmente esse trabalho de teatro, né, convidar a juventude a vir participar desse trabalho também. A gente usa o teatro como uma ferramenta de transformação da realidade, né, da sociedade também. A gente acredita que o teatro, ele tem essa força que consegue motivar e mobilizar as pessoas para assistir e posteriormente não só assistir, como também mudar, né, a sua mente em relação ao tema a ser mostrado, em relação ao que está sendo visto, posto na conjuntura atual. Então, o espetáculo O Segredo de Poço Redondo já vai batendo seu recorde para mais de 30 apresentações realizadas em diversas comunidades rurais e na sede do município, dessas cidades, a gente se apresentou. E por onde já passamos, creio que mais de 7 mil pessoas já nos assistiram e já se identificaram, né, ao ver a peça, o espetáculo, os momentos, as cenas. As pessoas dizem, poxa, olha, parece mesmo com a realidade, mas estão fazendo do jeito que a gente faz lá. Então as pessoas se reconhecem no espetáculo. Eu acredito que essa é uma grande contribuição que o Raízes Nordestina, que o grupo, pode deixar para os camponeses e para as camponesas do nosso semiárido, de que há possibilidade da gente conviver e viver, e da gente ver o que há de bonito e da potencialidade e capacidade que nós temos de fazer o nosso semiárido ser produtivo do jeito que ele é. O Grupo de Teatro Raízes Nordestina não é um grupo só de atores, um grupo de teatro, mas antes de formar atores, na verdade, forma cidadãos, lutadores do povo. E a arte que nós fazemos é uma arte, então, engajada com a luta do povo camponês, né? O mais importante para nós é ter certeza de que não estamos formando só pessoas para atuar na arte, né? Mas estamos formando pessoas para assumir uma luta e fazer com que a arte seja uma ferramenta pedagógica de luta, de organização do povo. E para nós não é difícil de manter o nosso povo aqui, todo mundo junto, né? Porque as primeiras compreensões é as convicções que são construídas. Então, por isso que aqui a gente mantém já há 14 anos o Raízes Nordestina. Então, quando assistem ao espetáculo Segredo do Poço Redondo, o público tem as mais diversas expressões, né? E sempre reage de forma muito bonita, acho que sobretudo porque se identifica, porque o que está na peça é o que é a vida real do povo dessa região, sobretudo dos camponeses.
ao final do espetáculo, as reações sempre são todas muito bonitas e animadoras. O grupo Raízes Nordestinas, a gente foi observar, ele traz uma arte que contextualiza com a realidade do povo, né, do camponês. E junto com o MPA, o Movimento dos Pequenos Agricultores, faz essa luta, essa arte engajada com a luta, né? E o Segredo do Poço Redondo é um espetáculo que traz muito aprendizado, não só para quem está vendo, né? Mas também para quem está participando, quem esteja dentro, atrás das cortinas lá, com o diretor Raimundo Venâncio. A gente aprendeu muita coisa. Antes de eu entrar no grupo Teatro Raiz, eu pensava assim, teatro é a coisa mais fácil do mundo. Mas quando a pessoa começa a entrar, a participar, a gente vê que não é tão fácil assim. Quando a gente fala do grupo, que o grupo dialoga com a realidade, a gente pode observar na história, a Revolução Russa. O que foi que os revolucionários pensaram, né? A gente tem que criar um método de dialogar com esse povo. O povo não sabe ler, é analfabeto. O que é que a gente faz? Então surgiu a ideia dos trens da agitação e propaganda, a gente próprio, né? Os trens da propaganda. Aqui nesses trens tinha os vagões tinham teatro, cinema, música, cordel, poesia. Círculo Padre Cícero! Precisa ir para a capital, procurar um segredo. Ele sai e a partir da ajuda das pessoas, eles encontram um grande segredo. Eles encontram um poço, dentro do poço está lá a caixa do sonho que o Padre Cícero falou. Só que quando eles vão abrindo a caixa, são surpreendidos pelos dois ladrões que roubam a caixa deles. O que é que tem dentro daquela caixa? Que segredo é que tem dentro da caixa? Então, vocês querem saber o que é que tem dentro da caixa? Qual o segredo de Chico e Glorinha? Só assistir a peça para ver o espetáculo. Eu sei do passado, eu sei do presente, eu sei do futuro. Um clamor bem pertinho daqui. Povo unido grita mais forte, eu ouvi. Chega de ficar parado olhando a navalha injustiça cortando os direitos e sonhos da gente do meu pé de serra. Nosso apoio por justiça e paz rompe barreiras no seio desta terra. Povo unido grita mais forte, eu ouvi.